Tu que fizestes por mim, porque eu perdi a fé no impossível. Como eu pude pensar que tu não podes operar? Porque insiste em não ver teus milagres? Oh, tu és poderoso. Tu és poderoso. Tu és poderoso.
eu provei vir da graça e da sua bondade, mas o que eu mereci, pois eu sei quem eu sou e aqui não vou parar. É pela fé que eu vivo, pra trás não vou olhar. Esse não é meu fim. Esse não é meu fim. Não é nosso fim. Não acabou minha história. Esse não é você chegou aqui
dizendo para si mesmo que esse ano foi um ano de derrotas, que esse ano foi um ano de fracassos. Só que o Senhor te trouxe aqui para te lembrar que esse ano não foi um ano de fracassos e um ano de derrotas, mas sim um ano de aprendizado. E aqueles que disseram para você: acabou, não tem mais jeito, você tentou o ano inteiro, você não conseguiu, você bateu de porta em portas e elas não se abriram, o Senhor quer te lembrar nessa noite que esse não é seu.